para trazer eles mais rápido. Contrato de caça aqui. Inimigo do tanque lá, ó. Inimigo na área. A inteligência confirmou um equipamento explosivo inimigo na AO, atrás dele. Alvos da caçada definidos. Acabem com eles. Vante inimigo no ar. Inimigo ativo. Vante inimigo na área. Vou vigiar essa área. Vante inimigo no ar. Casa a caminho. Vante inimigo ativo. Vante aliado online. De reconhecimento. Tem neblina chegando. A visibilidade vai ser aqui. Afetada. Atenção, tem um detonador inimigo na sua área. Acha e assegura. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Caixa de armamento seguindo pra aí. Vante inimigo na área. Armamento aqui. Vante inimigo ativo.
forças inimigas avançando. Tô de olho nessa área. Inimigo no ar. Tô levando tiro aqui. Mandando granada de concussão. Depois você me agradece, valeu? Inimigo ativo. Tô levando tiro. Vai pra zona segura agora. Vou vigiar essa área. O tempo vai fechar na área. A visibilidade vai ficar ruim. Me acertaram! Vindo pra minha marcação. Tô de olho nessa área. Indo pra lá. Indo pra minha marcação. Inimigo aqui. Anti-inimigo na área. Ataque de outro inimigo perto de você. Entendido. Ataque de morteiro indo a... Anti-inimigo no ar. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Inimigo descendo na AO. Os inimigos mobilizaram uma estação de compra. Sua equipe entrou na zona segura. Todos os alvos da caçada eliminados. Muito bem. Chegando na área.
granada de concussão lançada! Tirando linha, concussão chegando! Agora é tudo. Cuidado, Sentex! Inimigo aqui! Melhor ir para a zona segura agora. Me acertaram! Há 24 inimigos ativos. Mate todos. Contato! Peguei um. Você está entre os 10 melhores. Volta pra acabar com isso. Você tá entre os 5 melhores.